E aí galera, quem tá falando é o Leonardo do Cortes da Maromba. E no primeiro mês monetizado eu já fiz mais de 3 mil reais fazendo o curso desse cara. Se você quer trabalhar em casa como eu, ganhando dinheiro na internet, é só acessar o primeiro link da descrição. Renato, e eu não consigo associar a morte do Sean a esteroide. Porque o cara tava praticamente parado. Praticamente não, tava parado há anos das competições. Então eu não acredito que ele tava fazendo aquele uso, né? Porque a Não, gente ele estava sabe tudo de que. fase de preparação. Sim. Eu conversei com amigos próximos dele, tá? Que eu não posso expor aqui, mas pessoas que eram próximas dele me garantiu, Renato, o Sean é um cara de TRT fora Exato. de preparação. É o E. cara de 250 miligramas por semana, 300 miligramas por semana texto e mais nada. Ele foi conhecer o GH com Cris Aceta, ele nem sabia o que que Isso. era. O Chris até falou recentemente agora, que ele falou assim: mataram o Sean quando deram as costas para ele, Só que o Shawn né? tem um problema. Ele tem uma vida, doutor, de alcoolismo. Ele por muitos anos foi E alcoólatra, até consumiu muito 2008. fast food a vida toda. A vida toda de alimentação muito, a vida toda é muita coisa. A vida que ele saía do fisiculturismo e abandonava, porque ele tem uma vida de idas e vindas, ele entregava muito a uma vida totalmente fora. 25 anos entregando mais ou menos a vida a Eu isso. vi foto, eu cheguei a ver foto dele. Então, nós estamos falando, Olha lá, olha lá, essa aí, esse nós estamos aí mesmo. falando de uma pessoa que ficou um bom período totalmente ausente do esporte e comendo de tudo e alcoólatra. Então, a gente não sabe, porque de repente você olha e fala assim: peraí, Shaw Roden morreu. Peraí, George Dabu morreu. Mas e Dexter Jackson, que competiu até os seus 50 e tantos anos? Aí tem que entender qual foi a vida de Dexter. Isso é o que que a gente está chegando aqui à conclusão, pessoal. Qual foi a vida de Dexter? Qual é a herança genética de Dexter? O que que ele fez dentro esses anos de preparação? Será que ele foi um cara que sempre teve paciência e foi trabalhando dentro do seu limite? Ou foi um cara que não, vou acelerar aqui, entendeu? Vou meter o pé no acelerador.